Salve, salve família do Flow Games, aqui é o Mika. E é o seguinte pessoal, estou quebrando rapidamente o protocolo aqui desse canal do Flow Games Trailers, em que a gente não comenta, a gente não fala, mas eu preciso deixar esse recado muito importante em relação a esse vídeo. Esse gameplay que vocês conferem aqui do Skull and Bones é um teste que a gente fez da versão de demonstração prática do final de jogo, né, do endgame. Usufruam desse gameplay, boa diversão, grande abraço e valeu! E a Anitta ensinou você a nadar, foi? Não. Quando vamos caçar nossa próxima? Opa! Eu adoro o som da prata tinindo. Uma pechincha! Eu estou rindo. Eles estão ao alcance de fogo! vai, agora! Emprear a embarcação!